sobre o sol da Toscana, né?
Hoje é domingo, 9 de outubro, meu aniversário. E a gente resolveu passar o final de semana em Firenze, Florença em português. Porque, pra quem não sabe ainda, tô morando na região da Emília Romana, numa cidade medieval chamada Ferrara. E agora fiquei bem pertinho. Eu sempre quis conhecer Firenze, então a gente aproveitou essa oportunidade pra vir até aqui e passar o final de semana. Ali atrás, essa aqui é a Duomo de Firenze. E eu tô na Piazzale Michelangelo. Tem essa vista maravilhosa da cidade. Chegamos na sexta-feira e só hoje eu mostrei minha cara porque... não sei porquê, preguiça mesmo. Mas agora a gente tá finalizando a viagem, hoje é o nosso último dia. Amanhã de manhã nós voltamos pros nossos afazeres. E eu só queria mesmo dar um oi e dizer que esse foi um final de semana muito bom, muito bem aproveitado. Com certeza a gente vai voltar outras vezes. Nós fizemos alguns pontos turísticos, não deu pra fazer tudo, porque pra quem vier, fique sabendo que tudo tem que ser marcado com antecedência, tudo tem que ser reservado online. E a gente não reservou, mas também pelo fato de que a gente veio fazer um passeio despretensioso. No final a gente entrou em um único museu, que era o... ah, esqueci o nome. Tive que pedir ajuda aos universitários, que eu não lembrava o nome do museu que eu acabei de sair. Nós fomos na Galeria degli Uffizi, é onde fica a Vênus e Botticelli. É linda, é um quadro muito bonito. E aí a gente por fim veio na Piazzale Michelangelo, que é onde a gente tá agora. E depois aqui nós vamos encerrar o dia do meu aniversário, as comemorações, comendo a bisteca fiorentina, que deve ser como um churrasco, não sei como é carne, né? Então, sou brasileira, se tem churrasco eu tô dentro. É isso. Quando nós viermos uma outra vez, ou no próximo vlog, a gente se vê de novo. Tchau!